Olá, meu nome é Diogo Moreira, sou auditor fiscal da Receita Federal e coach no Estratégia Concursos. Estou aqui hoje para falar sobre o edital da prova do TRF1. Excelente oportunidade! Eu vou falar especificamente do cargo de analista administrativo nesse vídeo. Se você não assistiu a minha análise do cargo de técnico, vai lá e assiste. Eu falo um pouco mais do edital, um pouco mais das características da prova lá. Depois volta e assiste esse aqui também para não ficar muito repetitivo. Então vamos lá! CESP, a banca é CESP, você tem que treinar essa banca, você tem que estar craque na resolução de questões dela, não tem jeito, tem que praticar bastante. A gente está com um edital ali relativamente grande para prova de conhecimentos específicos, algumas matérias grandes, muito boas para quem está na área de controle, para quem vem estudando AFU, contabilidade pública e companhia, está bem interessante para essa galera, mas está uma prova legal. Vamos lá, conhecimentos gerais, a gente tem português, regimento interno, ética, direito das pessoas com deficiência e os raciocínios analítico e lógico. 50 questões para todas essas matérias. Não dá para negligenciar nenhuma delas. Claro, ética, direito das pessoas com deficiência deve ter uma quantidade menor de questões, é isso que é esperado. Elas têm uma importância menor, mas você não pode deixar de estudá-las. Esses pontos aí podem fazer a diferença. Não tem diferença de peso, vai ser cada questão valendo a mesma coisa. Então, português provavelmente vai ter uma quantidade maior de questões, assim como o regimento interno e assim como os raciocínios. São as três principais aí, você tem que estar craque nelas porque vai vir uma quantidade bem grande de questões. Se você pegar uma média das matérias, são 10 questões por matéria. Português, regimento interno e os raciocínios com certeza terão mais do que 10. Então, muita atenção a elas e não abra mão, não deixe de estudar direito das pessoas com deficiência nem ética. Prova de conhecimentos específicos, aí a gente tem uma quantidade maior de matérias e também de questões. São 70 questões divididas por 6 matérias, ou seja, 11, 12 questões por matéria. O que que nós temos? Nós temos orçamento público, administração pública, contabilidade pública, administração de recursos materiais e Romeu e Julieta, direito administrativo e direito constitucional. Como se portar com relação a essa prova? Se você é da área de controle, essa prova está feita para você. Você praticamente vai ter que ler só administração de recursos materiais. Isso é ótimo, parabéns. Se você está começando a estudar agora, vai com calma, foca nas matérias que você tem menos conhecimento, aquelas que são maiores ou mais difíceis. Contabilidade pública, na minha opinião, dessas aí é a mais dificinha. Ela vai requerer uma atenção especial. Se você já vem estudando para concursos há algum tempo, direito administrativo e constitucional, com certeza você já estudou tudo, não são grandes, e você deve focar na resolução de questões. Revise seu material, veja os pontos principais que você tem dificuldade, dê uma revisada só desses pontos várias vezes, faça muitas questões do CESP. O seu foco agora tem que ser resolução de questões, é isso que interessa. O CESP é muito específico, ele tem um jeito muito específico de cobrar. E a pontuação também, aquela questão de uma errada perde ponto, uma certa ganha ponto, saber se deixa em branco ou não, tudo isso é muito importante. A minha dica com relação a isso é: nunca deixe mais do que 10% das questões em branco. E como que você faz isso? Você vê as questões que você não sabe, deixa ela em branco, circula e deixa para voltar nela depois, ok? Não sai chutando e vai embora, não. Circula as que você não sabe e deixa para voltar nelas depois. Terminou de fazer até a última questão? Como que você tem que analisar? Ah, quantas eu deixei em branco? Ah, deixei 10%, tá legal. Deixei mais de 10%. Repassa ali todas elas e vai reduzindo essa quantidade de questões em branco. Se der tempo, você vai fazer isso de qualquer forma, mas não saia fazendo chutes cegos. O que é ruim no CESP é você chutar completamente, não ter a menor ideia. Não faça isso. Se você tiver um feeling, se você tiver uma impressão, se você achar que tal alternativa é isso ou aquilo, chute, ok. O inconsciente também emerge nesses momentos, mas não chute completamente não. E evite deixar mais do que 10% das questões em branco. Por quê? Porque senão não adianta você acertar 100% das questões que você marcou se você marcou 20. Não dá, você não vai conseguir pontuação suficiente. Então tem que marcar, tem que fazer questão. Ok? Voltando às matérias, Romeu e Julieta, administrativo e constitucional, você vai treinar a resolução de questões, essa é a ideia. E aí você tem que pegar orçamento público e contabilidade pública. Se você já tem um conhecimento anterior, veja se você já estudou aquilo tudo ali, o edital está interessante. Veja se tem algum ponto que ficou de fora do seu estudo anterior. Se você nunca estudou essas matérias, comece por elas.
Orçamento público e contabilidade pública não são assim tão facinhas, você vai precisar ver desde agora. Administração pública não é nenhum bicho de sete cabeças, a gente está mais acostumado, tem uma coisinha de direito administrativo, então é um pouquinho mais palatável. E administração de recursos materiais é um braço da administração geral, não é nada muito complicado, tem uma decorebinha ou outra, mas nada tão difícil. O edital está um pouquinho grande dessa matéria, na minha opinião, mas não é nada muito absurdo. Você vai ter que ler e revisar, fazer umas boas anotações, uns bons resuminhos aí no futuro, não na primeira leitura. Não se faz resumo na primeira leitura, pelo amor de Deus. Distribua bem a carga horária entre as matérias. As que você já tem o conhecimento, carga horária é menor por semana. Matérias que você tem que ler ainda tudo, carga horária é maior. É muito importante ler a teoria toda antes da prova. Você não pode chegar lá e, putz, deixei de ler três aulas. Isso é fatal, não dá. Então, objetivo número um, ler a teoria inteira. Depois, se der tempo, dá uma revisada geral, pincelando aqueles pontos de decoreba, os pontos que você tem dificuldade e costuma errar. Se não, resolução de questões. No total, nós temos 11 matérias, duas delas pequenininhas, mas são 11 matérias. Você tem que distribuir bem a carga horária, veja várias matérias por dia, distribua isso bem e faça conforme eu falei. Basicamente é isso, cada caso é um caso, você tem que ajustar isso à sua realidade. Se você gostou desse vídeo, clique em curtir. Eu te agradeço. Se ficou alguma coisa de fora. Ah, discursiva! Para tudo! Para tudo! A discursiva! O cargo de analista administrativo tem discursiva. Vale 40 pontos. É muito ponto. Se você pensar que a prova objetiva vale no máximo 120 e a galera que passa costuma fazer entre em torno de 100, 40 pontos é uma pontuação gigantesca. Vamos lá, é um tema de atualidades. Tem que estar ali de olho nos jornais, nos últimos temas. O Estratégia oferece curso de atualidades. No YouTube também tem curso de atualidades. Dê uma olhada. Discursiva de 30 linhas valendo 40 pontos. O principal aí vai ser o português. Claro, você vai ter que dar aquele enrolation com relação ao tema de atualidades, tem que saber alguma coisa, mas você não pode errar. O lance da discursiva é esse: você começa com nota máxima e você vai perdendo pontos à medida que você erra. Então, pratique. Faça pelo menos uma redação por semana daqui até a prova. Se tiver tudo bem, tudo tranquilo, tá errando nada, beleza, dá uma aliviada nisso aí. Se não, se você tá errando, tá cometendo erros bobos, você tem que buscar melhorar e o tempo é agora. De hoje, quando sair o edital até a prova, um pouco mais de 2 meses e meio. Tem que praticar. Redação é prática. São diversas capitais com vagas, todas elas vão ter aí entre 10 e 30 redações corrigidas. Ah, Diogo, é pouca coisa e tal. É pouca coisa, mas se você somar ali no total, pô, dá para lá de 200 redações. É muita coisa. Então, os concorrentes também estão pulverizados nessas capitais. Beleza? Foco na discursiva, que ela vai fazer uma enorme diferença. Se você tiver a discursiva corrigida e você fez uma boa discursiva, com certeza você vai saltar várias posições e vai estar ali brigando pela vaga. Por falar em vaga, é cadastro de reserva, mas no último concurso foram chamados 180. 180 pessoas foram chamadas no último concurso do cargo de analista administrativo. Cargo de técnico foram mais de 1.200. Beleza? Mais uma vez, clique em curtir, deixe o um comentário. Se eu esqueci de falar alguma coisa, comente ali. Estou às ordens. Muito obrigado e até a próxima.